Legal. O metrô, do jeito que passa pela cidade. Tudo bem? Fez a rádio. Demorar pra fazer um lugar, né? Olha a quantidade de linhas, de caminhos, de facilidade. Olha, Marcelo, o mapa do metrô. Então, vai fazer brilho, né? Então, vai chegar mais rápido. Dá sim, filho. Sabe quando ele faz? Tá lindo.
se lavando, viu? Bacana, hein? Muito. Tem chegado muito cedo. Sim, eu li que teve gente chegando lá desde as 6. Muito sacrifício, né? Show, muito bonito. Ficou lindo, azul. Depois disso.